Bom dia, seu Vicente. Oh. Bom dia, dona Dina. Cortesia. Agradecida. E para vocês, bom dia também. Bom dia. Um absurdo. Essa criança não para de chorar. Oi, doutor Clóvis. Não, tá tudo bem, tá tudo certo, tá tudo praticamente organizado. Não, as notas fiscais estão todas separadinhas, tá tudo ótimo. Eu tava indo separar agora. Oi, meu amor. Não, não volto com meu filho, desculpa. Para, Marcelo! Parece criança! Você esqueceu que eu sou a responsável que eu não posso por toda a contabilidade do escritório? Meu gravador quebrou. Você não pode dar uma olhada no seu filho? Eu tenho que entregar essa música ainda hoje. A produção da novela. Me pediu. Entendi. Ó, obrigada pela consideração, tá? Ainda bem que ela não me viu. Você não ia pegar no meu pé, com certeza. Ah, meu Deus. Que mesa mal arrumada, gente. Que falta de organização. Não jeito nisso. Blocos pra cá. Isso aqui pra cá. Um rosa. Um azul. Amarelo. Verde. Isso aqui. Isso, depois a gente vê. Não chora, amor. Puxa, deixaram isso aqui. Meu Deus do céu, que confusão. Chaleira que apita. Definitivamente, nós não nos gostamos. É recíproco.
Mas essa massa tá precisando de crescimento. Agora é só levar tudo pro Dr. Clóvis. Uma noite inteira de trabalho. Ah, isso! Ah. Calma, Carol! Mas você tem que reconhecer que eu tenho sido a pessoa mais sacrificada com a vinda da sua mãe aqui pra essa casa. Por quê? Trabalhando todo final de semana. Hoje eu nem vi você sair hoje cedo. Sasa, você tem uma família, sabia? Por isso mesmo, Júlia. Eu tenho que sustentar vocês. Encontros com os clientes, revisões de contratos, reuniões, reuniões e mais reuniões. Escambau, Júlia. Vida de advogado. Ô, César, eu não vou aguentar o marido ausente. Vem cá. Olha, todo fim de semana, não. Tá. César, fala comigo. Olha, olha. Júlia, agora não. Dá um tempo pra mim. Não tô me sentindo bem, tô passando mal. Seu mal tem outro nome, viu? Oi, Júlia. Oi, Bebel. Oi, minha netinha querida. Tudo bem? Tudo, com você? Bem. Oi, dona Dina, tudo bem? Tudo bem. Você é Bilinhas. Como você cresceu. E a sua avó, vai bem? Tá na maior, dona Dina. Tem malhado sem parar, sabia? Ô, garoto, você não conhece outra frase que não seja na maior? Conheço. Na menor. E olha, que tem muita gente aqui na menor, sabia? Escuta aqui, moleque, isso é comigo! Ué, você tá me provocando, Bebel, minha querida, você vai fazer aniversário, não vai? Vou. Já escolheu o seu presente? Ai, não, vó, mas eu sei uma coisa que eu não quero. Uma festa de debutante cafona que minha mãe... Bebel, pro seu quarto! Chega desse assunto! Abílio, isso é uma conversa familiar, por favor! Gata, a chapa esquentou. Depois a gente se fala, já é? A chapa que esquentou. Se eu deixo, dona Dina, isso daqui vira um motel. Com direito à piscina. Mãe, você é doente. Ai, que saco! Ai, vó. Júlia, minha querida. Você tem que falar mais com a sua filha. Você esqueceu que já teve 15 anos? Dona Dina, quem cuida da minha filha sou eu. Ah. Eu estou achando você um pouquinho mais gorda. Você está grávida de novo, é? Dona Dina, aqui devemos essa inesperada visita. O que que a senhora veio fazer aqui? Fica. Se vocês pensam que eu vou ficar mofando debaixo da ponte, estão redondamente enganados. Meu filho caçula, Marcelo expulsou da casa dele. Afinal de contas, eu somente emprestei essa casa para vocês. Ela continua sendo minha. Vou pro meu quarto.
só de olhar essa joia. Me dá um nó na garganta. Oh, Hernando. Você estava tão lindo quando me deu essa joia. Tão lindo. César, meu filho, você precisa ter mais paciência com a Júlia. Eu, de minha parte, já resolvi como é que eu vou conviver com ela. Tudo que ela me disser vai entrar por esse ouvido e vai sair pelo outro. Mamãe, isso não adianta, mamãe. Essa proximidade. Vocês duas nunca se deram bem, vão acabar se estranhando e vai acabar sobrando pra quem? Pra mim! Eu não tô me sentindo bem. Tenho sentido essas dores no peito e... isso não é bom. Sinal que você tem peito, né? Uma dor aqui, outra dor ali. Sabe como é que é o nome dessa doença? Sapopatia. É uma doença de quem engoliu muito sapo. Então começa a cuspir, César, começa. Você tá mais grave do que a tua mulher. Sabe o que é que vai acontecer? Sua mulher vai ter um bebê e você vai ter um sapo. Eu tô mais grave do que minha mulher? Como, mamãe? Ela está grávida. De quem? Seu. Do meu impossível, mamãe. Olho de mãe, não se engana. Aquela barriguinha proeminente, aquele um biquinho saltado, é menino e do bom. Vem cá. Que novidade é essa de você ter um filho? Isso é um absurdo. Que eu saiba, filho é uma coisa que se tem a dois. E se você resolveu ter outro filho? Dona Dina, eu fico... pasma com a sua capacidade de promover o caos. Onde é que vocês estão vendo barriga aqui? Hã? Aonde? Alô? Tem alguém aqui dentro? Hã? Responde! Minha querida, não bata na sua barriga. Você pode machucar o bebê. Dona Dina, desculpe a franqueza, mas a senhora nessa casa... é demais. Show, show. Pegou os peitos perfeitos. Claro, né? Claro, senhora. Ai, os meus foram pintados. Nossa, que copo lindo. Isso é uma jarra, querida. Obrigado. Meu Deus do céu. Como é que a gente pode começar um dia assim? Completamente tonta. Sem nem pra onde é que eu vou. A casa é pra... é pra lá. Isso aí. Olá, meninas. Desculpe a interrupção, mas eu preciso roubar a Paola de vocês. É rapidinho. Toda atenção pro Saraiva e pra mulher dele. Eles são testemunhas fundamentais no meu julgamento. Por falar em julgamento, onde é que a senhora esteve a manhã inteira? Upi, eu passei a manhã com a minha amiga Netinha. Não acredito. Ela perdeu os peitos, coitada. A prótese dela estourou. Não podia ter sido comigo. Não, calma, calma. Excelência, excelência, olha aqui. Senhor, tá tudo sob controle, viu? O gelo, o uísque, eu ainda trouxe esse petit fort, porque, ó, fica chique. Grande Marconi, diz que é competência. Figuraça. É. Ai, meu Deus, o que é isso?
Saraiva. Garoto. Eu preciso do seu apoio incondicional para minha absolvição. Tudo pinto pia, mas nesse galinheiro, o galo é você, sabe? É eu? Temos que fazer tudo na moita. Olha só. Mamãe! Meu filho! O que você está fazendo aqui? Você não sabe como eu tenho penado, meu filho. Andando de casa em casa, ninguém me quer. Por isso eu vim aqui ficar com vocês. Que as pessoas vão pensar, dona Dina? Zeneide, pega lá uma roupa sua emprestada para a mãe do meu marido. Sim, senhora. Com licença. Mamãe, a mamãe, mamãe. Antônio Crispim! Senhora, madame. Leva a sogrinha pra casa, por favor. Sim, senhora. Esse é o melhor vestido que você achou, Zeneide? Zenaide. É, mamãe some por horas e ninguém nem se preocupa. Merda! Quê? Tá falhando. Tá falhando. Ela é uma senhora idosa. Marcela, ela não pode ficar largada na cidade. Entendeu? Ela veio bater aqui. Não tem papo. Vou logo te avisando. Nós vamos resolver mamãe hoje. Oh, meu Deus. Oh, Zenaide, Zenaide. Esse vestido me deixa louco. Paola, minha filha! Esse Marcondes aí, assessor do seu marido, é um tarado! Ele me agarrou lá no lavabo! Que isso, dona Dina? Deixa de inventar histórias de gente, ela é muito criativa! Upi, nós temos que nos livrar da sua mãe. Ele é uma mulher bomba, ele é um tsunami! Vamos pensar positivo. Muito obrigada, Crispim. É que é, vem lá. Lá onde é que... Cadê esse pessoal? Marcelo! Cairo! Dina! Ô, Dina! Então, passeando, né? É, andar faz bem à saúde, né? Aqui, o que é isso? Quer que eu cuide disso, excelência? Não, Marcos, não fica quieto. A melhor coisa que você faz é ficar quieto agora. Ô, Júlia! Ô, César! Abre a porta! Vamos embora, esse lugar aqui é horrível. Não, não é tão ruim assim também. Eu cresci aqui, sabia? Ah, saiu. Se tivesse gostado, teria ficado. Vamos embora, é perigoso aqui, bala perdida. Não, não é tão ruim assim. Vai, não, não e não. Essa bomba não vai estourar nas minhas mãos. A mãe, se você não lembra, é nossa. É mais de nós três quem tem mais condições. É você, Marcos. Só o sol. O que foi? Não. Nem adianta olhar pra mim. Eu tenho um filho pequeno e já tô com ela há mais tempo que o combinado. A vez é sua, Marcos. Não, ela já esteve na minha casa. Agora é a vez do César. Mas isso faz anos. Antes de você se casar com a Paola, Marcos. Já sei.
Por que que o César não devolve pra mamãe a casa que é da mamãe e arruma sua própria casa? E o que que ela ia fazer sozinha morando nesse casarão? Arrastar corrente? De jeito nenhum. É o imprestável, é o imprestável! Cadê ele? Agora eu vou falar. Ô, Marcelo, até hoje eu não sei pra que você serve. Com certeza, pra fazer parte da sua quadrilha, eu não sirvo. Você é muito folgado, hein? Nós estamos em família. Marcos Vinícius! Quer que eu cuide disso, Celeste? Quer que eu cuide disso? Não tá na hora de você cuidar de nada. Que família, César? Qual de vocês até hoje já se preocupou com a mamãe? Esse Marcos aí, ele enche a burra do dinheiro. Alguma vez ele já fez alguma coisa por ela ou por alguém dessa família? O altruísmo nunca foi uma característica do Marcos. Desde que eu conheço que ele é um sovina. Olha, me deu um carrinho. Bonitinho. Deu. Mas vai tirar na primeira necessidade, né, meu amor? Que sai não dá ponto sem nó. Olha aqui, eu acho bom moderar o linguajar, porque eu já tô perdendo a paciência. Pois é. Eu não trabalhei duro a vida inteira pra sustentar vagabundo e ficar aqui na berlinda de vocês! Trabalhou duro quando? Você sempre foi um come e dorme? O César não, coitado. Trabalha até sábado de manhã pra poder sustentar essa família toda. Ingratos. Filhos ingratos. Isso não pode estar acontecendo. Paola, vai preparar a salada? Paola, você fica. Fica. Ela não é a sua empregada. Não é. Não é. Vá preparar a salada. Ai, o Pupi me proibiu, você não viu? Ai, meu Deus, agora eu não sei o que eu faço. Você tá me irritando, sabia? Vira as suas garras pra cima do seu marido. Você meça as suas palavras porque ela tem marido. Acamado. Sempre acamado. Resta saber na cama de quem. Dina! O que foi? O que você tem? Um chazinho? Hã? Respeite minha mulher, seu canalha! Silêncio! Deus do céu, isso tá virando uma tragédia! O que foi? Olha lá, eu tô vendo o carro. Alguma coisa aconteceu. Deve ter sido um acidente. Mas tem gente sempre correndo aí por essa rua. Ai, que horror! Dá um perigo! Nossa senhora! Cadê a mamãe? Marcelo! Onde é que você vai? Vou lá em casa ver se a mamãe tá lá. Tá bom, tá. Ai! Tá. Tá bom, entendi. Meu motorista deixou a mamãe na casa do Marcelo. Lá em casa a mamãe não tá. Falei com todos os vizinhos, ninguém viu mamãe. Marcos, o motorista esperou ela entrar. O Antônio tinha que ter esperado a mamãe entrar em casa, essa era a regra. Não se pode deixar uma senhora idosa assim, solta na rua. Ah, e aí, o que foi que você fez por ela até hoje, se não deixá-la sozinha na rua? Hein? Essa casa é dela, você sabia? Sabia. Vocês deixaram a minha mãe na rua como se fosse uma mendiga. Como se fosse uma sem teto, senhor, uma sem teto. É isso, uma sem teto. E ainda por cima fica agora acusando Vossa Excelência. É demais, é demais. Demais é ficar ouvindo a sua voz dentro da minha casa. Mais um pio e eu te boto pra fora. Você pode puxar o saco de Sua Excelência, mas respeite o meu marido, isso, Marcos? O que que tá acontecendo, pai? Alô? Oi? Oi, doutor Clóvis. Olha, aconteceu um imprevisto, eu vou me atrasar um pouco. Alô? Alô? Desligou na minha cara. Olha aqui, eu tive uma ideia, viu? Nós vamos nos separar e procurar por ela. Mas era quem? Sua avó subiu, Bebel! Bebel, a tia vai deixar com você o meu tesouro. Tá bom, meu amor? Tudo que ele precisa tá aqui dentro dessa bolsa. Cuida dele direitinho, tá? Pode deixar, eu vou cuidar muito bem do seu bebê. Obrigada, meu amor. Obrigada.
Bilinho, vem pra cá. A minha mãe saiu. Ah, não. Não vale. Eu não vou desligar. Então o senhor tem certeza que não deu entrada aqui uma senhora de uns 80 e poucos anos? Olha, velho é o que mais tem aqui. Se a senhora quiser entrar pra dar uma olhada, pode até escolher. Aqui ela também não está. Esse é o último hospital aqui por perto. Licença. Acho que é melhor a gente ir pra casa e esperar. Que isso, César? Odeio hospital, né, Júlia? Você sabe quantos vírus devem ter nesse lugar esperando um incauto passar por eles? Sabe? Ah! Ah! Sob controle, sob controle. Senador Marcos Vinícius Rocha. Veio se entregar? Por favor, senhor. Senhora. O negócio é o seguinte, seu delegado. Minha mãe, uma senhora de mais de 80 anos, encontra-se desaparecida. Nós gostaríamos muito do apoio imediato e discreto da polícia. Coitada da minha sogrinha, seu delegado. Olha aqui, doutor Marcos Vinícius. Nós só podemos considerar uma pessoa desaparecida depois de 48 horas. Tive que esquentar tudo de novo. Nem sinal de mamãe. Bom, então, é entregar a Deus. O que podemos fazer? Uma oração? Notícia ruim chega rápido, gente. Júlia, a sua boca não fala. Apedreja. Eu preciso descer, minha mãe tá me chamando. Ah, peraí, bebê. Eu preciso de verdade, senão ela vai dar um ataque lá embaixo. Sua mãe não vai ter um ataque. Sua mãe é um ataque. A Júlia se acha fina. Imagina se ela fosse grossa. Eu estou sendo realista. Quando uma senhora dessa idade some, o que pode ter acontecido? Pois eu me recuso a pensar no pior. Eu não sei o que eu estou fazendo aqui nessa casa. Eu tenho horror com essa Júlia. Vocês irem até lá. É sobre a vovó. Vocês liguem assim que tiverem notícias. César, tem certeza que não quer vir com a gente? É a tua mãe. Mas não sabemos se é mamãe ainda. Fora isso, eu já estive no hospital, já fui exposto a muitas bactérias. Tá bom, então fica bem, tá? A gente dá notícias. Beijo, amor. Então vamos logo, ela fica com ele. A Paola é do time do César mesmo. Capaz de dar trabalho no IML. Ai, meu Deus. Que horror. E a cara
Senhor, excelência, excelência. Excelência. Mas... O que, que aconteceu com a mamãe? Atropelamento. Caminhão. Tá sobre isso aí. Será que é ela mesmo? Excelência? É ela. Ela, gente, disse, meu Deus, olha aqui. Deus, como é que vão deixar isso acontecer. Você vai contar com o filho, Dina. Não viu o que o Cassiano fez comigo? Casou, teve o Bilinho, enjoou da mulher. Uhum. E foi embora e ainda deixou o menino para eu acabar de criar. É bonito isso? Sabe, Nuno, sobre o seu filho, Cassiano, eu prefiro ficar calada. Mais tarde a gente conversa sobre esse assunto. Por quê, Dina? Você sabe alguma coisa que eu não sei? Sei. O que é que você sabe? Sei o quanto somos bobas e iludidas, Leonor. Por que você está dizendo isso, Dina? Mas você precisa me dizer. Não, eu vou me embora, sabe? Não, eu quero saber, Dina. Eu preciso encarar aqueles meninos. Vai! Passa! Dá o relógio! Achei curioso. Sei lá, Magrão. Mas acho que a gente se deu bem, compadre. Aí, vamos se malocar naquela casa ali. Não deve ter ninguém. Eu sei. Fui. Com licença, senhoritas. A gente está fazendo uma pesquisa de um produto que está sendo lançado no mercado. Não, eu não estou interessada. Mas peraí, qual é o produto? Esse aqui, vovó. Ai. E agora, Curió? Vamos fazer o que com essas velhas? A polícia tá na área. Cala a boca, Magal, cala a boca! Tô pensando. O marginal está pensando. Levanta! Levanta! Bora! Calma! Onde é que é o banheiro aqui? Banheiro é lá em cima. Certo, ai. Eu tô tão preocupada com a vovó, Abelinho. Será que é ela mesmo que encontraram? Pra mim, ela tá aprontando alguma. Ai! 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 Socorro! Abra a porta, quebra a porta, quebra essa porta aqui! Esses larápios estão acabando com a minha casa. Nós temos que sair daqui já, antes que eles achem meu esconderijo. Mas não se preocupe. Ninguém vai buscar nada debaixo do seu colchão. Colchão? Eu não sou mulher para esconder dinheiro debaixo de colchão?
Purple Rase. Que nome mais comédia de bombom, hein? É, magrão. Essa folhinha aqui, meu irmão. Essa folhinha aqui eu conheço. Eu cheddar bom. Aí, meu irmão, esse bombom aqui tá malhado. Na língua dos gringos, malheido. Malheido. Olha. O que é? O que foi? Me ajude a subir aqui. O que é? Uma coisa que eu tô rindo. Cuidado. Ai, pera. Cuidado, vai. Ai. Nonô? Nonô, vem cá, Nonô. O carteiro. O quê? É socorro! Shhh! Tá louca? Não grita! Duas senhoras idosas, indefesas. Um cara aí, quer saber? Quem sabe ele pode ter dado a volta e entrado pela porta do fundo, você não acha? Enquanto a gente brigava, mamãe... Uma tragédia dessas faz a gente repensar as coisas, sabe? Ai, meu Deus. A essa altura, o César já deve estar no quinto calmante. Uma notícia dessas, ele não vai aguentar. Gostoso você. Só eu que sei. Vai. Me aperta, vai, me aperta. Faz umas coisas em mim, César. Não, mas antes me diz uma coisa. Se o Pupi for mal na CPI, você me assume? Depois do depoimento, a gente conversa. Vem cá, Delícia. Santo Cristo! Meu Deus, mas não é possível isso que estou vendo. Ah, mas que pouca foi? Vergonha. O que foi? Esse fato merece uma testemunha, não? O quê? Eu não estou delirando, não é, Nuno? Não. Eu, o que eu vi é porque eu vi mesmo, não é? É, você viu. Viu e eu também vi. É uma pouca vergonha. Mas já está mais do que certo que a pistoleira da família é a saracura da Paola. E o corno é o Marcos Vinícius. Ah, coitado! Crente que abafa, cheio de pose, cheio de chifre. E chifre de parentes. Escute aqui, Nonô. Manda etiqueta que quando uma amiga está sofrendo como eu estou sofrendo, a outra não deve jogar lenha na fogueira. Mas se você quer remover os podres da minha família, eu também me sinto no mesmo direito. Mesmo porque o seu filho não é melhor que o meu. Ah, que audácia! Você mal conheceu o Cassiano? Como é que pode falar dele? Ah, mas não sou eu que estou falando. É o mundo inteiro que fala. E você sabe muito bem disto. O menino sempre foi muito frágil, não é? Cheio de amaneirado, cheio de frescurinhas, efeminado. Uma florzinha. E você sabe muito bem porque você obrigou o menino a casar. E aí deu no que deu. O que é que ele deu? O que é que ele deu? Não me faça rir. E se meu filho é corno, seu filho é viado? Repete! Repete que meu filho é viado! É viado, viadinho, viadão, boiola, boiolinha, boiolão. E você sabe muito bem. Não, o que eu sei é que você é uma velha mentirosa, uma velha gagá, inventadeira de moda. Imagina. E agora saia da minha casa. É eu que sou gagá. Imagina, como é que eu posso sair dessa casa se nós duas estamos presas aqui dentro desse banheiro? Presas a uma insuportável convivência. Você viu que é mulher, né? Quanto mais velha, mais briga. A culpa é sua, sabia? Minha. Quem começou esse barraco todo foi você. Eu? Foi sim, baixo astral. Olha, não vem com educada, essa, não. Você e não mal educada é você. Não tem... Está dentro da minha casa e está dizendo... Todo... Pra mim, sai da casa. Sai da casa, mãe. É isso. Olha o que é. Aqui, aqui, mano. É isso. Vai ser vagabundo.
inteiro. Você é estúpido, mas me livrou de uma boa. Porque só o cheiro dessa mulher, eu tô enjoada. Vou processar você. Ó, vamos ficando tranquilões, né? Que nós viemos na paz. Viado. Eu? Corno. Quê? Vai, vai, vai. Quê? Ah, não, mãe. Não pode ser. Pode ser, sim, minha filha. Pode ser. A vida é assim. Ela foi para um lugar melhor. Descansou. Nós que permanecemos vivos, temos que continuar a vida. Continuar a preparação para o seu debut no fim de semana que vem. Preparar os... Mãe, você é louca? A minha avó acabou de morrer. E você fica falando nessa porcaria de festa de debutante, mãe? Chega! Te odeio. Bebel. Solta. Meu braço esquerdo. Tá paralisando. Júlia, me traz meu sublingual. Ai. Bati aqui, entrou. Parece que gostou. O que está acontecendo comigo? Eu não estou conseguindo lembrar do rosto da mamãe, Marcos. Eu tenho uma amiga que ela passou pelo mesmo problema. Coitada. Ela teve que botar a foto da mãe na sepultura porque ela não conseguia lembrar a cara da própria mãe. Paola, menos. Paola, numa hora dessas é bom a gente se manter calado. Bom. Daqui a pouco eles estão entregando o corpo da dona Dina e a gente precisa avisar as pessoas. Oh, eu que pensava em preparar essa casa para uma festa. Agora eu vou ter que preparar para um velório. Não queremos saber de vovó brigando nessa casa, hein? Você não ouviu porque você tirou. Eu estava encostada nessa coisa aqui. Olha aqui, ó. É ela. Vamos comer bombom. Ah, vai. Não. Que bombom é esse, hein? Malhado. Começou tudo com uma máquina de fazer pão. A máquina moderna que eles vão... Coloca assim, abre a coisa. Meu Deus. A máquina do demônio põe farinha, põe fermento, né? Põe água, aquilo começa a crescer e daí vai. Pum, pum, pum. Começou a estourar na cara de todo mundo. Estourou na cara de carobe com a menina. Eu quero mais bombom. É isso aí, vovó. Cai dentro do produto é de qualidade. Olha aqui, meu rapaz. Vovó é a puta que te pariu. Ai, mais bombom e menos intimidade. Tá batendo uma fome? Perdeu a dona geladeira! Perdeu, isso é um assalto! Dona Lu! Ai, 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 dona geladeira, faz o que eles estão mandando! Não reage, não reage! Opa! Ai, ai, uma gravação, malandro! Não, não! Não! Nesta casa, ninguém acende o forno! É? Por quê? Caboclo tranca forno, disse que não pode! E por que que não pode? Espiritismo. Que ignorância, Nonô. Por que te escondido debaixo do colchão? Era muito mais pra... O que que é isso? Quem quer bombom? Eu, hein? Eu.
Bum, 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 na boca, lá vem daquela. Aqui, meu Deus. Aqui. Horrível. Nós viemos dar o nosso último adeus à nossa querida amiga. Vai lá, Nair. Capricha. Nair é uma maquiadora de mão cheia. Nair veio com a missão de tornar Dina linda. Dina tem que ficar uma princesa. A Leda trouxe um vestido lindo que ela adorava. Mostra, Leda. Mostra o vestido. Mostra. Mostra, Leda. Ah. Eu não acho que esse vestido seja apropriado, dona Leda. Vocês eram muito íntimos? Amigos da infância. Namorados. Juventude. Depois ela casou, nos perdemos de vista, agora que nos encontramos. Acontece essa tragédia. Mas o senhor... Qual é a sua graça mesmo? Vicente Moratório. É o dono da padaria do bairro. César. Ah. Tô achando que esse padeiro comeu a mamãe. Vou botar uma musiquinha. Aê! Lasanha. O forno está salvo. Thank you.
Bom, senhores, nós teremos início agora a coletiva, ok? Então, por favor, uma pergunta de cada vez, ok? Então, eu gostaria de dar uma olhada em algumas questões. Atenção, gravante! Não. Esse bando de repórteres para te entrevistar? Até parece que foi você que morreu, Marcos Vinícius. É o que eu estava pensando. Quem é que trouxe essa gente toda para cá, meu Deus? Sua popularidade. Olha aqui, Júlia, você realmente... Senhor, por favor, senhor, muita cautela, deixa pra lá. Senhor, é bom pra sua imagem, especialmente agora, às vésperas do seu depoimento, senhor. Hã? Olha, senhor, o senhor há de convir comigo que morte de mãe rende aí uns 300 mil votos, né? É, senhor, mas que barraco, em dia de enterro, a gente pode acabar perdendo aí uns 100 mil, né? Ainda mais aqui, Marcos Vinícius, com essa gentalha. Você tá completamente exposto. Não pode responder nada, entendeu? Essa gentalha... Eu sou gentalha? Engraçado, porque hoje à tarde você pareceu não ter problemas com essa gentalha aqui. Nessa casa horrível. Deixa, Pupi, que eu te ajudo a controlar a língua dessa gente. César, que intimidade é essa com a Paola? Você nem vem, Júlia. Nem vem! Se eu não tô sendo mais mulher pra você, porque alguém tá tomando o meu lugar. Quem é ela? Ela? César. César. Senhores, eu não vou permitir que vocês façam da morte da minha mãe um espetáculo para cabalar votos pra você, Marcos Vinícius! Eu não vou deixar! É um momento muito comovente. Realmente... Como os senhores podem ver, a minha mãe jaz naquela mesa. Nós estamos, não é, com os nervos à flor da pele. Meu irmão, principalmente, está completamente... Senhor. Tudo bem, senhor. Fim da comédia, Carol. Eu vou pegar meu filho e vou-me embora agora dessa palhaçada. Coitada da mamãe. Bom. Marcelo, Marcelo, pelo amor de Deus, é o meu chefe. Alô, Marcelo. Dr. Clóvis? O senhor faz um favorzinho? Vai à merda! Que isso, Marcelo? Marcelo! Você é o meu chefe, você tá maluco? Quer que eu seja demitida? Vamos jogar! Cara, esse é um jogo maravilhoso, que esse jogo pode tudo, entendeu? Então, peraí. Eu quero falar com a minha deusa. Pode. Se você quiser, a gente pode até mandar você de presente pra ela. Eu posso ir junto? Pode. Nono, vê se você arranja umas cordinhas bem bonitinhas pra amarrar os dois, assim, pra fazer um laço de presente. Ah, e eu, sabe o que é que eu vou fazer? Eu vou entrar na brincadeira também. Vou falar pro além. Com quem? Com quem? Com o Armando, ora. Mas Armando está morto. Mas aí, Nono, é que está a brincadeira. E vocês dois levantem, fiquem ali em pé, bem bonitinhos, pra ela amarrar vocês, pra fazer um presente lindo de morrer. De costas, um pro outro, vai assim. Nove, zero. Alô? Alô? É da dele... do Armando? É? Que saudade, Armando. Armando, eu tô ligando porque eu tô falando aqui da casa da Nonô. Ela pediu que eu ligasse pra convidar você pra vir até aqui com uma certa urgência. O que você tá fazendo? Não te interessa. O que aconteceu aqui?
Como eu ia dizendo, a situação... Você me arruma emprego, viu? Porque eu acabei de perder o meu. Carol, como é que você me interrompe assim, no meio de uma entrevista? Uma entrevista seríssima dessa. Olha o nepotismo, Carol. Nepotismo? Nepotismo? Quem é você pra falar em nepotismo, Marcos Vinícius? Logo você que faz essa porcaria suja com o povo? Olha, ele é corrupto, hein? Ladrão safado! Ladrão safado! Ninguém, você não engana ninguém, não, Marcos Vinícius! Sinceramente, por favor, eu só peço que vocês todos desculpem a minha cunhada. Ela tá muito nervosa. Afinal, minha mãe jaz morta ali naquela mesa, não é? De uma maneira de muita dor. Alô? Muita dor. Liga o celular, a situação tá acontecendo um sequestro do outro lado da rua. Vamos pra lá. Não, eu não falei da cultura. A cultura que é importante. Vai, dá chabu. Acho que eu ia fazer a cooperação da cultura. O que, que a gente faz, Nay? A única coisa que podemos fazer, Anitta, é cantar. Meu coração. Isso aqui. Que tá atrapalhando. Ai, as esposas vão ficar encantadas com o presentão. Aqui, aqui! Fica assim não, Bel. Pega leve. Aí, vovó! Entra aí, vovó! Eu falei com você, meu caboclo. Olha lá. É minha casa. E a sua avó? Vamos lá, vamos lá. Isso aí dá pra quê? É pra vocês aprenderem a respeitar as entidades. Que sacanagem. Mas que é isso? Não me diga que você tava gostando dessa situação. Gostando não, tava adorando. Eu nunca me diverti tanto em toda a minha vida. Mas o quê? Tá doida? Tava. Doidaça! Agora chegou a polícia e acabou com o meu barato. Senhora, fica, a senhora tá sentindo uma pessoa com você. Como é que você tá? Como é que a senhora se sente? Não acredito. Júlia, quem é Júlia? É o baú da mamãe? O que você tá fazendo com o baú da mamãe? Júlia, onde é que você achou isso? Mamãe guardava as joias dela aí dentro, Júlia! Você era o baú da mamãe! Você tava tentando arrombar o baú da minha mãe? O que foi? Vocês acham que eu vou ficar na mão de vocês? Eu sou uma mulher prática, precavida. Eu só queria saber o que tinha aqui dentro. Mentira! Tava querendo roubar as joias da dona Dina. Júlia, ninguém vai abrir esse baú sem a presença de um advogado. Pois eu sou advogado. Vamos abrir. Não adianta discutir por causa de baú. Baú é ninharia. Eu quero saber dessa casa. Por que, que o César fica com a casa enquanto nós dois é que temos um filho pequeno pra criar? Pois eu não saio dessa casa nem amarrada. Você vai sair morta. Oh! Quer que eu cuide dela, Excelência? Gente, acho melhor cantar outra música que a chapa tá ficando quente. Segura na mão de Deus. Calem a boca, suas gralhas! Ai, Pupi, eu tô passando mal. Me tira daqui, me leva pra casa, eu quero ir embora. Paola, você acha que eu vou abandonar a minha falecida mãe aqui só porque você quer ir pra casa, Paola? Você não vai largar a sua herança, que você não é bobo nem nada. Isso não é mais uma partilha. Isso é uma sessão de esquartejamento. Vamos acabar com essa violência? Homem burro! Eu já disse que dessa casa eu só saio amarrada. Então vamos amarrar ela logo? Ai, amiga. Olha a violência, gente. Fomos nós que capturamos a dona Dina por mais tempo. Nós é que devíamos ficar com a casa. Nós devíamos tê-la colocado no asilo. Sabe, assim seria tudo mais fácil. Ah, não seria, não. Ela teria fugido e aí sim nós ficaríamos loucos de vez. Eu vou fazer um projeto de lei, sabe, pra ensinar essa garotada desde a escola a lidar com o peso da velhice. Assim eles não ficam que nem a gente, um bando de marmanjos que não sabe onde enfia a mãe. É a Dina! Mamãe!
velhice. Me enganei de casa. Me enganei de filhos. Eu não reconheço vocês. Nem ouvi o que ouvi. Armando, Armando. Que raça colocamos no mundo, Armando? Inimigos. Vocês querem saber o que é que eu penso de vocês? Você, Marcelo, o que foi que você fez de útil em toda a sua vida? Teve um filho que não sustenta. Por quanto tempo ainda? Mamãe, fique calma. Até agora velávamos o seu corpo. Para nós, a senhora é um fantasma. O que falamos foi no calor da sua perda. Foi isso, mamãe? Pois o fantasma vai contar para vocês tudo que ele viu lá do além. Você, César. Ele viu você beijando a Paola, a mulher do seu irmão, por uma janela, beijando e abraçando numa cena digna de um filme pornô. Por quanto tempo ainda você vai continuar enganando o seu irmão? Corno. É verdade isso, Paola? Não, não, claro que não, Pupi. Isso é história da sua mãe, ela é louca. Não mexam com a dona Dina! Ela vai ser a minha testemunha no divórcio. César, eu vou agarrar as suas calças, as suas cuecas e, se possível, tudo que balançar dentro delas. Porque você, Marcos Vinícius, você sabe que casou com uma vagabunda. O que eu não sabia é que eu tinha me casado com um canalha. Pupi, você me conhece. Você sabe que eu não ia me envolver com um homem assim. Pobre que nem ele. Pobre? César, você se prepara, que eu vou te dar uma porrada. Marcondes! Senta aqui. Dá uma porrada na cara dele. Mas bate com a mão bem fechada. Bate! Bate! Parem! Parem! Já comigo! Eu sou um homem doente. Parem! Ah, meu Deus! Por favor, aqui é a casa dos Rocha. Meu nome é Saul. Eu vim do Instituto Médico Legal e eles me deram esse endereço. Ah, o senhor naturalmente então deve ser o dono do corpo, né? É, eu sou o dono do corpo. Ah, é? Então vamos ver. Onde é que está o corpo? O corpo? Vem, Nonô, vamos ver. Eu me engano, isso não é a mãe de vocês. Não. Meu Deus, é olha só aquele. O que fizeram. Nonô, olha só. Seu Saul, console-se comigo, seu Saul. O senhor perdeu uma esposa. Mas eu perdi 3 filhos. Pois eu quero avisar que depois de tudo que eu passei nessa casa, com essa família, se houver alguma coisa de importante dentro desse baú, é meu! Quer dizer que era só a minha herança que interessava a vocês, não? Pois tome! Pega uma corda! Pega uma corda! Caixa de fotos.
Marcos, você tá a cara do papai. Olha, me lembro bem desse dia. Gente, ai. Que é isso aqui? Não acredito. Não acredito. Deixa eu ver. Ô, mãe, ela guardou o meu prepúcio. Olha, meu dente de leite. A mãe guardou. Olha aqui. Isso aqui é o ouro? Eu sei que furou. O amor, a honestidade e a confiança. É sobre esse tripé que se constrói uma vida, uma união, uma carreira sólida. Por isso, eu sou o candidato de vocês. Para Brasília, você é toda sua. O sol que vem de longe, você vai comer nós. Nunca traz você. O sol. Olha, beijão. Pelo sol, bebê. Olha, que linda. Olha só, desenho. Alô? Tá bom, eu vou dizer, pode deixar. Não, doutor César, grosso como sempre, você acredita que ele queria saber se o dinheiro que ele e os irmãos deram pra viagem da dona Dina foi bem usado? Pode. Aquela merreca que eles me deram, a minha agência fez milagres. Isso é verdade, Dal, porque essa vai ser a maior e melhor viagem que alguém já fez na vida. Eu também. Eu conheço esses olhos, Dina. Eu também. Cassandra, imperdível, hoje à noite no teatro. Abusada. Eu preciso encarar esses olhos de perto, Dina. É hoje. Cassandra. Hã? Cassiana, seria muito mais bonito. Oh. Eu não disse. Viado. Meu filho. Minha mãe. Com licença.
Essa poltrona está ocupada, cavalheiro. Vicente. Tinha madame, o velho na porta da Colombo.